Não valeu o movimento. 200 mil para Guilherme Mendes. Preparou o Osório Muniz. Vale do movimento. 200. Vale do movimento. 210 quilos. Boa, Gabriel. Vale o movimento. Vale o movimento. Vale o movimento. Pode descer logo, não parece a mesa.
50 quilos para Nelson Fausto. Prepare. Yeah!
Barra pronta. Não podemos ver.